Oi pessoal, bem-vindos aqui no canal Andréia apaixonada por animais. Gente, esse aqui é o Summer. Summer, tô tentando. O Summer tá muito agitadão. Tive que botar a radaça lá. Ele quer só pra ele. Isso que a gente vai falar sobre isso. Sobre calopsita, que quer monopólio, que é tudo pra ele. O Summer, ele não era assim, sabe? Ele é o primeiro. Então, depois dele chegaram vários outros, ele sempre aceitou bem. Mas, um tempo pra cá, eu tenho notado o Summer muito assim, ele só quer pra ele. Quando eu começo a brincar com os outros, ele fica revoltado. Ele não quer. Eu tenho que dar atenção toda pra ele. Ele ainda está nervoso. Botei radaço até ali no brinquedinho dele. Os outros também estão nos brinquedinhos. Se voar pra cá, já viu como que vai ficar. Então, a gente vai falar sobre isso. Pode acontecer isso sim, tá? Da sua ave ter esse comportamento ciumento, comportamento de monopólio, entre aspas, tá, gente? A gente tá botando entre aspas. Pode ocorrer sim. Assim, o Summer, ele era assim, light em relação a isso. Eu nunca vi essa atitude nele, de ficar, ai, nervoso, chateado, bravo. Agora não, agora se eu começar a brincar com eles, ou quando eu trago o Sassá pra cá, quando eu trago o Sassá pra cá, o Sassá tá aqui na casa de baixo, né? Tá ali agora, na casa de baixo, com a minha mãe e com meu pai. Botei ele durante a semana, o Sassá fica lá com eles e as calopsitas ficam aqui em casa. Então, quando eu trago o Sassá aqui pra cima mesmo, pra ficar com eles, pronto, eles fica também revoltadíssimo com o Sassá. Olha o tamanho dele. Que é uma calopsita. E olha o tamanho do Sassá, que é um papagaio. Ele quer pegar o Sassá. Ele fica assim, abrindo o bico para atacar o Sassá. E o Sassá é muito calminho. O Sassá fica olhando assim, não entende nada, né? O Sassá é o único papagaio no meio de um montão de calopsita. Aí o Sassá fica assim, não esboça nenhuma coisa de querer bicar o Sammy. Mas o Sammy quer atacar o Sassá. Então, ele ficou com esse comportamento assim, mais ciumento de um tempo pra cá. Não sei por quê, ó. Ele tá vendo os colegas ali, os amigos dele, tudo lá brincando. E eu acho que ele já tá preocupado deles virem pra cá. Eu espero mesmo. Fiquem aí, crianças. Fiquem aí. Se alguém sair voando aqui, já sabe o que acontece. É uma revoada. Sério, gente, eu fico uma revoada. Ainda bem que a minha casa. Todas as janelas são com redes, aquelas redes de proteção. Então eu fico mais tranquila. Mas mesmo assim, quando eles voam, parece que é um imã. Eles voam e grudam na grade, né? Na rede. Meu coração quase sai pela boca. Mesmo sabendo que tem uma rede ali, ah, mas eu sempre fico com medo, porque sei lá, não sei, não sei. Então, quando eles saem voando, aí vai um pra lá, outro pra cá, um vai pra cá, outro vai pra lá. Aí os que vão pra lá gostam de ficar pendurados na rede da cozinha. Aqui fica mais fechado, esse lado aqui. Eu mantenho mais a janela fechada, tem rede, mas eu mantenho mais fechado, porque é o terraço, meu terraço é muito quente. Então, se eu abrir, o calor todinho do terraço invade aqui em casa. Então, aqui eu fico com essa janela mais fechada. Mas essas duas que tem aqui são as janelas da cozinha e as duas ficam abertas, né? Para poder circular o ar aqui dentro de casa. Então, quando eles saem voando, aí se grudam lá na grade, lá na rede. Fico lá, eu vou lá com meu coração, mesmo sabendo que tem uma rede. Eu fico pensando, meu Deus, isso se acontecer numa casa de uma pessoa que não tem rede, eles vão pegar a janela, vão embora, acabou. Então, gente, cuidado. Muito cuidado, tá? Muito cuidado, porque calopsita, se der mole, eles vão embora. Eles batem asa e somem e desaparecem. Então, muito cuidado. Rede de proteção essencial. E outra coisa também. A casa toda com rede, mas tem a porta, né, de casa. Toda vez que eles estão fazendo essa bagunça toda aqui, que eles estão fazendo parquinho pra lá e pra cá, a porta da minha casa fica trancada. Por quê? Porque meu pai, minha mãe, meu irmão, eles moram aqui na casa de baixo. Então, muitas vezes eles sobem, eles vêm aqui em cima. E quando eles vêm aqui em cima, eles abrem a porta. Meu pai, minha mãe, meu irmão não tem que bater na porta, eles entram.
E se entrar e abrir a porta e as calopsitas estiverem soltas? As calopsitas podem se assustar e voar para a porta e fugir. Então, toda vez é sempre porta fechada, tá? Porque se por acaso meu pai, minha mãe, meu irmão baterem na porta, querer vir aqui, entrar, querer entrar aqui em casa, dá tempo, peraí. Dá tempo de eu abrir a porta assim, de, passa aqui. Eu faço assim mesmo, abro só um pouquinho, passa. Eles entram correndo, fecha a porta de novo. Maior comédia. Mas eles já estão até acostumados. Bota eles pra passar por um espacinho desse tamanho pela porta. Falei, peraí, gente, peraí. Aí eles até já sabem. Porque não posso dar mole, né? Não posso dar mole de perder meus filhos. Eu amo meus filhos e... Né, meu filho? E a mesma coisa eu falo pra vocês. Todo cuidado é necessário aí, pessoal. Todo cuidado. Não dá mole pra vocês não perderem o bebê de vocês, ok? Né, filho? Tá mais calmo agora? Eles estão lá brincando, tão light. Eu não vou vir pra cá, não. Tá bom? Mamãe só tá com você agora, nesse exato momento. Só pro Samir. Mamãe é só pro Samir. Tá bom? Ficou feliz? Ficou mais tranquilo, mais calmo, mais sossegado? Claro, minha mãe é sempre assim, porque eles estão pra lá. Deixa eles pra lá, mamãe. Deixa eles pra lá. É. Só pra você? Só pra você? Tá conversando comigo, ó. É só pra com você? É? É só pra você, Jane? É mesmo? Conversa com a mãe dele, bate papo com a mãe dele. Cadê o beijinho da mamãe? Beijinho, beijinho. Cadê o beijinho que só o Samir sabe? Então é isso aí, galera. Beijo, volta sempre. Se inscreve, curte e compartilha. Beijinho.